Beleza, vamos começar. Primeiro, eu vou começar adicionando shoyu, mirim, sal, caldo em pó, cogumelos e carne de rockbird. Aí eu tampo e ponho tudo pra ferver. Depois que já estiver fervendo, eu ponho o macarrão de udon e tampo de novo. Tá começando a ficar bom. Cadê? Agora eu vou pôr a massa de peixe, cebolinha e um camarão empanado. Adiciono um ovo e deixo cozinhar um pouco mais. Que cheiro! Assim que você comer, você vai ficar quentinho. Deixa eu ver. Tá pronto! Um nabeyaki udon com carne de rockbird.